torcedor palmeirense. Eu, HP, comentarista esportivo do Nação Alviverde, voltei para trazer o seu giro de notícias e novas informações do nosso Verdão querido. Peço agora para que vocês se inscrevam em nosso canal e ativem o sininho das notificações para poderem receber todos os dias as novidades do nosso grande e amado Verdão querido. Então põe na tela aí, Gustavão! E eu já iniciei essa segunda-feira parabenizando a todos que deram um verdadeiro show nesse último clássico contra os freguesíntias, muito conhecidos como gambaríntias, e a dor de cabeça deles foi tão grande que se esgotaram todos os analgésicos nas farmácias do Brasil para dor de cotovelo, cabeça, corpo, enfim. Depois dessa segunda derrota em tão pouco tempo, e quero exaltar aqui o nosso destaque Dudu, que desde que retornou lá do Catar vem mostrando cada vez mais seu grande futebol aguerrido e envolvente. E não posso me esquecer também do Rony, do Gustavo Gomes e do Raio, o Verón, que juntos tiveram um ritmo espetacular nas principais jogadas de defesa e ataque. E pode ter certeza que essa goleada só mostrou para os nossos antigos rivais, até porque não são mais de tão anões que ficaram, principalmente para os marmintianos, que independentemente de onde a gente esteja jogando, vamos sempre nos destacar pelo excelente planejamento que é feito pelo nosso treinador na maioria das vezes antes das partidas. E até agora estou os vendo dizendo que a gente só ganhou porque entraram com time misto. Ah, mas eles têm de fato um time? Então fica agora aquela pergunta que não quero mais calar. Naqueles 4-0 eles também entraram com os reservas ou é mais um chororô padrão deles para depois de outra grande vergonha? Que feio, hein, Peidorinthians? Vocês têm que aceitar que a gente é muito, infinitamente, exageradamente maior do que vocês, e essas partidas no Brasileirão estão sendo motivo de bastante comemoração da nossa comissão técnica, que enxerga que tudo vai mudar pra gente nesse campeonato em tempo, e não tenham dúvidas de que essa goleada no clássico vai dar aquela confiança que a gente tanto precisava para deslanchar de vez lá pro topo. E quero dizer aqui que mesmo a gente perdendo pontos importantes nas duas primeiras partidas, ainda teremos muita coisa pela frente, e quem já está descartando o nosso amado Verdão para esse título do Brasileirão pode ficar de olhos abertos, porque o Abel Ferreira, mesmo com um time de menos jogadores em relação aos demais, está se preparando bastante para surpreender do jeito que ele tanto sabe fazer. E ainda pergunto aqui algo que me pareceu estranho, viu? Vocês viram que o Cássio, mais feio que batida de Renault Clio na contramão, não jogou, talvez por medo de fazer feio, entrando em seu lugar o Matheus, e o reserva dos reservas, Ivan, não tinha nem sido relacionado e apareceu estranhamente dentre os reservas no banco no segundo tempo? Isso pode, Arnaldo? Responde aí quem se chamar Arnaldo por acaso, ok? Peço ainda para todos continuarem comparecendo e fazendo grande diferença nas arquibancadas, porque nesse sabadão a gente mostrou que sempre fazemos sim uma grande festa em decisões pontuais, e se teve aqui algum torcedor presente lá na Arena Barueri, então me falem aí. E essa história do Pedro, de que ele poderá ainda vir jogar aqui, está mesmo fazendo com que muitos torcedores acreditem nessa ladainha cansativa. E o que posso dizer a vocês é que o nosso Palmeiras não vê mais de forma alguma chance nessa contratação, já que está inclusive mais que claro que os cheirinhos não vão aceitar liberar logo pra gente, que é um rival direto deles, preferindo até deixá-lo mofando no banco de reservas, e até nos parece que seja isso que ele quer mesmo. E se for possível, claro, eles o liberariam por um valor abaixo pro Serazinho, só pra não vê-lo vindo pra cá. E pode ter certeza de que isso pode acabar acontecendo, e espero que vocês virem de vez essa cansativa página também com essa negociação mais que xarope. Pois sei bem que muitos ainda têm uma grande expectativa dessa chegada dele aqui, e que é tão sonhada por muitos, e só não se esqueçam de que toda essa situação que ele está vivendo por lá foi causada justamente por ele quando assinou seu contrato preferindo os cheirinhos. E lembro-me muito bem de que ele teve a grande oportunidade de ter fechado com a gente. Nesses últimos dias ouviu-se um burburinho ainda de que o Scarpa já tinha definido que não iria fechar com a gente e estava procurando um novo clube, logo o cheirinho, já desmentido por ele. E sobre essa situação sempre deixei bem claro que se dependesse do nosso comando e de nossa comissão técnica, haveria para agora uma renovação concreta com ele para garanti-lo pelos próximos anos. E pelo que se tem de confirmação desse momento, a tendência é de que haja esse final feliz, já que o mesmo se mostra bastante satisfeito com todo o ambiente da academia no momento, e não tem como a gente querer dizer aqui que haja certas rixas dentro do elenco, já que o que vemos de fato mesmo são todos bem unidos nos bastidores, principalmente nos momentos de títulos, quando a gente percebe a felicidade no rosto de cada um deles. E se todos aqui são a favor da renovação do Scarpa, então me digam aí, meus amigos.
Eu já quero adiantar para todos vocês que a grande tendência agora é de que nessa janela de transferências chegue proposta de fora para alguns dos principais nomes do nosso elenco. E pelo que se tem de confirmação, o nosso ídolo Dudu é um dos nomes que mais recebe sondagens na região que ele ficou por lá, mesmo que por pouco tempo, no Oriente Médio. E serei bem sincero em dizer que não dá para cravar uma reviravolta, mas nesse momento o maior objetivo dele é continuar no Verdão até encerrar sua carreira, e não vem sendo por acaso que há tempos venho falando dessa questão aqui. E também deixo claro que só estou ouvindo falar isso porque muitos podem se preocupar lá na frente por uma coisa que dificilmente irá acontecer, e é sempre bom ficar ligado porque o mercadão da bola acontece de tudo. E o que menos esperamos é a grande preocupação que vem deixando o nosso Abel Ferreira de cabelos em pé, que é o provável substituto do Danilo, que pode até não sair nesse ano, mas pode muito bem ser convocado para a amarelinha, e até o momento o único nome que vem tendo uma grande possibilidade de garantir uma vaga na ausência dele é o Fabinho, que vem sendo bem avaliado nos treinos e está no aguardo de uma grande oportunidade para mostrar seu grande potencial. E vejo que alguns torcedores vêm pedindo constantemente a presença dele no time, mas sempre busco dizer a todos que cada um dos talentos só vai entrar em campo quando estiver 100% preparado para garantir seu alto rendimento. E não sei para vocês, mas isso é extremamente fundamental para não haver nenhum tipo de erro nesse início deles no profissional, certo? E estão chegando confirmações nessas últimas horas de que o grande motivo dos freguesinhos não terem entrado em campo com os titulares, na realidade, foi por conta de uma forte gripe no elenco que causou todo esse imprevisto, e eu como torcedor espero que sejam apenas boatos de fato, porque se for confirmado, pode esperar o nosso Palmeiras abrindo bem os olhos para os titulares que estiveram em campo, pois é de se preocupar e muito. E não posso deixar de falar que a CBF tem que ficar ligada nisso, pois o momento que estamos passando, o mínimo que o outro lado deveria fazer era ter nos avisado para tomarmos algum tipo de atitude, concordam? Um inscrito selecionado no Papo Reto de hoje é o Alexandre Gabriel. Pode esperar que todo esse investimento que vem sendo feito pelas nossas categorias de base é ainda só o começo. E o importante nesse momento é que todos nós estamos vendo que ter uma base muito bem organizada faz toda a diferença para o profissional. E não tenham dúvidas de que essa fase vencedora que a gente está tendo vem também por conta dos nossos garotos dessa nova geração, como o próprio Danilo, que praticamente revolucionou o nosso meio de campo, sendo aquele volante que sabe muito bem o que fazer quando a bola está em seu pé. E não posso deixar de falar que o nosso futebol feminino também vai passar por novas mudanças para ter uma estrutura mais organizada. E podiam até comprar o quimicão para elas, né? Muito obrigado, inscrito Alexandre, por participar aqui do canal. Até mais, meu amigo querido. Abraços do HP. E antes de encerrar esse giro, eu queria mandar aquele famoso chupa Mauro César Franjinha, que falou uma grande bobagem certo dia. Ele disse: Vitor Pereira é um técnico melhor, monta equipes que de uma maneira jogam mais futebol, tem mais currículo, passou por mais lugares, o Abel é mais jovem. Acho que ele não está nesse estágio. Ah, faz-me rir, vai invejoso. Eu agradeço a todos os inscritos que nos acompanham e comentam em nossos vídeos, e espero que vocês continuem nos prestigiando, pois vamos estar de olho em vocês diariamente para trazer as respostas nos próximos vídeos, beleza? Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã, se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes para os nossos vídeo posts diários, e continue assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão Deca campeão. Até amanhã e avante Palmeiras sempre, que de fato é campeão!